Oi, gente, eu sou a Isana Liatti, sejam bem-vindos ao meu canal. Já se inscreve aí nas nossas redes sociais, os links estão na descrição. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha, comenta, eu adoro quando vocês comentam. E estamos entrando na melhor fase do ano, que é a fase do Natal. Aqui tá minha coleção de Natal, vão ser vários arquivos aí gratuitos, alguns destinados à venda ou apenas para os membros ouros. Isa, como que funcionam os membros? Como que eu faço para adquirir esses materiais que você utiliza? Eu já vou explicar tudo direitinho e bem rapidinho para vocês. Bom, gente, vamos aí para a produção de dois arquivos de porta-bolinhas aí, as nossas esferas queridas. E eu vou mostrar aí dois para vocês: um com três esferas e outro com duas esferas. Um deles totalmente gratuito, aí só baixar o link tá na descrição. E o outro eu enviei para os membros da categoria Ouro, que é o arquivo destinado para venda. E quem quiser comprar é só clicar no link da descrição que tá aí para vocês. Aqui a primeira coisa, eu vou vincar a parte interna da caixa. Que é o bercinho. Não esquece, onde tem linhas retas, você corta, onde tem pontilhado, você vinca. Eu vou colar aqui. As imagens, elas casam, tá? Para ter uma continuação. Não esquece que todos os materiais que eu utilizo, eu também deixo aí na descrição para vocês se orientarem, tanto o material que eu utilizei como alguns de sugestão, como outros tipos de papéis, tudo para ficar mais fácil para você, porque às vezes você não precisa literalmente comprar pelo site, mas só para você entrar, conhecer, verificar ali o tipo de material que eu tô falando, e aí você pode localizar aí até na sua cidade. E agora a gente cola a última peça. A última peça é essa que tem as duas laterais, tá sobrando, essa aqui só tem uma. Agora a gente vai colar essa parte aqui nessa daqui, ó. Vamos preencher. Vamos colar lado por lado, uma vez cada, que a gente vai dando acabamento certinho. E aqui a gente já coloca o nosso bercinho. E a gente faz aqui o mesmo processo com a tampa. A gente vai vincar aqui na lateral, vincar as pontinhas, vincar ao meio. Aqui a mesma coisa, vincar as pontinhas e a laterais e ao meio. E aí a gente começa a colar. Já vou emendar com essa daqui para ficar mais fácil. Primeiro essa daqui que só tem um lado e depois essa daqui. As palavras se encontram aqui também, tá?
Prontinho, a gente já fez aí a nossa tampa. Aí a gente vai colocar aí as nossas esferas. Essa caixa, ela foi projetada para esferas de 6,5, tá? Ela tá aqui. Isa, mas cabe, eu consigo colocar de 7? Sinceramente, eu não sei, eu não posso te afirmar isso, porque eu não fiz, eu não tinha para medir, então eu fiz com base nas que eu tinha, que são essas daqui. Ela tem um lado certinho, vocês até falam, nossa, não tá dando certo. Não, aí, ó, cabe perfeitamente. Olha que gracinha, gente, que ficou essa caixinha aí pra 3 esferas. Elas ficam completamente presas. A tampa eu fiz bem certinha, bem justinha, justamente pra ela não ficar caindo. Então, se você quiser deixar ela até assim, em pé, ela fica perfeitamente, a tampa dela não vai cair. Essa daqui é um dos moldes. E essa daqui é a caixinha pra 2 esferas. Muito simples também de montar essa daqui. A gente vai pegar aqui, vai vim cá. Aí a gente vai colar aqui as laterais. Aí a gente coloca o bercinho também, mesmo processo, é só vincar. Que não tem segredo, você vinca e já encaixa. Ah, se vocês repararem aqui, ó, ela tem a parte que é mais alta aqui e aqui mais estreita, tá? É justamente por causa do laço, tá? Para que o laço fique melhor posicionado nessa parte aqui, tá? Então... Daí, quando você olha, você fala, ah, não, não tá no centro. Realmente não está ao centro. Aqui tem mais ou menos uns 2 centímetros e aqui 1 centímetro. Porque aí, quando você posicionar a bolinha com o laço, ela fica perfeita aqui. E a tampa tem o mesmo processo. Pronto, aqui ó, tá vendo? Mesma coisa, aqui mais estreito, aqui mais largo, você acompanha, tá? Então, essa parte aqui, essa parte aqui. Se você fechar assim, elas não vão se encontrar. Aí eu coloco aqui. Aí eu fecho. Aí, ó. Aí fica aqui, gente. Olha que gracinha essa caixinha que ficou. As nossas bolinhas. Aí, essa também você pode deixar aí em pé. Olha que fofura. Aí, você tem aqui as 2 esferas. Pra finalizar, você pode colocar aí um laço. Aqui, ó. Coloca um laço ao centro. Vai ficar bem legal, porque ela acompanha essa tag aqui. A tagzinha aqui de presente. E aí fica assim, gente. Olha que gracinha, que mimo esse presente pra você dar pra alguém aí ou pra você vender. Essa caixinha aqui é só 2 páginas que eu utilizei pra fazer, tá? Olha que fofinha. Você pode colocar a tagzinha aqui. Gente, é um mimo muito fofo, vai. Fala que vocês não gostaram. Então, eu tenho aí essa daqui. Essa daqui é gratuita pra todo mundo, só baixar aí no site. E essa daqui tá R$6 lá na loja, o link tá aí na descrição. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu comentário, seu like e vejo vocês no próximo.